Oi, Jasmine. Oi. Vamos fazer uma atividade hoje? E que dia que é hoje? Quarta-feira. Quarta-feira. Dia de quê, Jasmine? De trabalhinho. E quem você trouxe hoje para fazer trabalhinho com você? A bonequinha. E essa boneca é a mais bonita que tu tem? Ou é a que tu mais gosta? Boneca. Ah, é a que tu mais gosta? É. Então vamos fazer atividade. Deixa ela ali, sentadinha te olhando, tá bem? Tá. Que dia que é hoje? Que tu já falou pra mãe? Quarta-feira. Quarta-feira. E que número tu escreveu aqui? É 2 e 8. 2 e 8, parabéns! E como tá o tempo hoje? Sol? Sol, né? Sol. Isso, então pinta. Tempo muito calor, tempo de um short e uma blusa. Até botou um shorts e uma blusa. Então, Vai esfregar um pouco. então pinta teu dia, pinta. Jasmine, então hoje nós vamos assistir mais um videozinho que é sobre o som dos animaizinhos. De novo. De novo. E que sentido que a gente usa para escutar o som? É a audição. A audição, parabéns. Então vamos assistir o videozinho? Bu. Bu. Gato. Me distrai. Pato. Tato. Cavalo. Galo. Louco. Cabra. Girafa. Girafa. Que bicho é esse? Cachorro? Camaleão. Meu. É serioso. E muda de cor, né? E pode mudar de cor. Paizão. Paizão. Pica-pau. Que é isso? Pica-pau. Pica-pau? Hipopótamo. Então, Jasmine, viu o som? Você escutou, imitou quase todos eles, né? Quer dizer, imitou todos eles, né? Sabe o que nós vamos fazer agora? Jasmine vai desenhar um bichinho bem legal. É coelho. Ah, tu quer desenhar o coelho? É? E como faz o coelho? Assim faz o coelho. E como o coelho come? Ah, assim ele come o coelhinho? Com esse barulho. Bem assim? E daí, Jasmine, o coelho serve de quê? De pelúcia. Ah, ele é de pelúcia? E ele traz o que pra nós, o coelhinho? Ovo da Páscoa. O ovo da Páscoa, né? É o ovo de chocolate. É, então vamos fazer o nosso coelhinho, tá bem? Não. Vamos fazer ele bem lindo. Vamos. O que é isso? É a mão do coelho? Ah, que legal. Olha. Essa grande e essa pequena. O que mais tá desenhando o coelho? Falta o nariz.
É difícil fazer o nariz, porque tem um risquinho. Difícil fazer o nariz? Eu vou Faz fazer teu nariz, como... Isso, teu nariz. assim Aham. e assim. Olha que legal. Ele tem 2 dentinhos? É? Você tem só um. Então faz o dentinho dele. Ah, dentinho. Ah, tem 2 meus. É, tem 2? E os pelinhos? Tem fazer algodão. Não, sim, os pelinhos. Olha que lindo o seu coelho. Né? Ficou maravilhoso o seu coelho. Oi. Jasmine, olha que ideia legal. Você desenhou o coelho, né? É. E se nós recortar a cabecinha do coelho e fazer que nem a gente achou na pesquisa da internet? Ele. Ah, olha que legal. Deixa eu ver. Pintar sua cabeça? É, daí nós vamos fazer ele de algodãozinho, ó. Né? E daí tu recorta e a gente coloca a cabeça. Vamos fazer? Vamos? Vamos. Desenhando agora. Hã? O que é? A cenoura. Uma cenoura pra nós botar no coelho? Vai grudar aqui. Vai Coelho grudar tá onde? falando de grudar. Nosso coelhinho? Que lindo, né? Que ficou nosso coelhinho. É. Essa da cenoura? Olha que cenourão. Né? Parabéns pela cenoura. Jasmine, olha que lindo que ficou o seu coelho que você fez, né? Você gostou do seu coelho? Aham. E acabou a atividade? É, acabou a atividade então, né? Você gostou da atividade hoje? Aham. É? Nós fizemos o quê? Coelho. Sim. Algodão. Um coelho com algodão, né? Então tá bom. Então de tchau. Macio. É macio, né? Molhado. Então de tchau, Paprô. Tchau, bro. Até outra atividade. Boa atividade.